Gravação iniciada, presidente. Obrigado. Retomando os trabalhos da sessão do dia 14 de setembro, início às 9 horas, nós paramos o julgamento no item 10 da pauta. Próximo item, item 11, M e B1, representações de consultoria. Recorrente, relator, conselheiro Cleucio Nunes. Vai, Cleucio. Bem. Bom, então, boa tarde, presidente, boa tarde, colegas. Esse aqui é um caso com muitos detalhes de fato, então é inevitável ler o relatório para que se possa ter uma compreensão exata do problema. Trata-se de recurso voluntário contra a decisão da sexta turma da DRJ, Rio de Janeiro 1, que julgou improcedente impugnação apresentada pela contribuinte acima, ora recorrente. O caso trata de auto de infração lavrado contra a empresa em 24/10/2011, no qual foram identificadas as seguintes infrações referentes ao ano calendário de 2007, exercício de 2008. Item 1, omissão de receitas, saldo credor da conta caixa. Item 2, omissão de receitas, depósitos bancários de origem não comprovada. Item 3, falta de emissão de notas fiscais. E 4, subfaturamento de vendas. Sobre tais infrações, foram aplicadas multas de 75% e 150% nos termos do artigo 44 da Lei 9.430. As omissões de receita, de acordo com o auto de infração de folhas, geraram débitos de RPJ e reflexos em PIS, COFINS e CSL, resultando no montante consolidado de R$ 375 mil em valores da época. Em sua impugnação, a empresa arguiu preliminares de nulidade do auto de infração, sustentando o seguinte: item 1, ofensa ao prazo legal de duração do procedimento fiscalizatório, porquanto este ultrapassou mais de um ano para ser concluído. Violação ao princípio constitucional de vedação ao confisco, eis que, somados os valores de multas, juros e correção monetária, o débito ultrapassava 100% do montante do principal, o que, segundo alegou, caracteriza o confisco. Ofensa a precedente do STF que determinou a exclusão do ISS da base de cálculo de PIS, COFINS e CSL da parcela do ISS que recai sobre o faturamento. No mérito, rebateu os achados da fiscalização, justificando, em resumo, item 1, não houve omissão de receitas, pois os valores encontrados em sua movimentação bancária não seriam passíveis de tributação. 2. Ainda que assim não fosse, caberia à RFB comprovar a ocorrência de tais omissões. 3. Em razão disso, não ocorreu sonegação fiscal, pois inexistiu omissão dolosa ou fraude, tendo havido um erro formal em sua contabilidade, sobre o qual confessava com os esclarecimentos feitos à fiscalização. Item 4, as notas fiscais em duplicidade decorreram de erro de impressão. Item 5, não foi possível esclarecer as demandas da fiscalização, pois ocorreu uma enchente nas imediações da empresa que extraviou documentos fiscais. A DRJ julgou improcedente a impugnação, sustentando em síntese que não procedem as preliminares de nulidade, pois o prazo de um ano para a conclusão do processo administrativo fiscal não se aplica para o procedimento de fiscalização. Além do que, trata-se de prazo impróprio, que não acarreta consequências processuais. Sobre a segunda preliminar, argumentou que não há, no caso, violação ao princípio constitucional de vedação ao confisco, pois a administração tributária somente está vinculada às decisões do Poder Judiciário, quando estas se referirem especificamente ao contribuinte ou resultarem de precedentes vinculatórios, reconhecidos como tais pelas autoridades competentes. Sobre a omissão de receitas, ressaltou a decisão recorrida que duas foram as infrações constatadas pela fiscalização que caracterizaram tal infração: existência de saldo credor da conta caixa e a falta de comprovação através de documentação hábil e idônea por parte da interessada, quando intimada, dos recursos creditados em contas correntes de sua titularidade. Sobre tais presunções, aduziu a DRJ que ambas constam do Regulamento Imposto de Renda de 99 no artigo 281 e artigo 849. Sobre esses pontos, argumentou a decisão que a recorrente não conseguiu comprovar com documentação contábil idônea
a origem tanto dos depósitos encontrados em sua movimentação bancária quanto os existentes na conta caixa. Com relação à exigência de tributos sobre as diferenças de operações não contabilizadas ou contabilizadas a menor, a DRJ registra que a recorrente admitiu que houve um erro formal em sua contabilidade, mas essa admissão não caracteriza a denúncia espontânea, pois ocorreu após o início da fiscalização. Quanto à alegação de exclusão do ISS da base de cálculo PIS/COFINS e CSL, da parcela do ISS que recai sobre o faturamento, a decisão recorrida concluiu que o artigo 97.4 do CTN estabelece que cabe à lei a definição da base de cálculo dos tributos e, no caso de tais contribuições, a lei definiu a receita bruta como base de cálculo, não cabendo a citada exclusão. Sobre a aplicação da multa de 150%, o órgão julgador explica que tal penalidade motiva-se na prática de sonegação fiscal por parte da recorrente, quando não emitiu ou emitiu notas fiscais com falsidade, nota fiscal calçada. Inconformada, a empresa recorreu por meio de recurso voluntário de folhas, praticamente reiterando os argumentos da impugnação. O caso foi distribuído para minha relatoria e este é o relatório. Vamos ir para o voto, conselheiro. Bem, o recurso é tempestivo, eu analisei, a matéria também é de competência, regularidade processual, de modo que o recurso, na minha opinião, deve ser conhecido, presidente. Tem dois, contas preliminares de nulidade, duração razoável do processo. Conforme narrado acima, a recorrente reitera no recurso voluntário a arguição de preliminares de nulidade. A primeira se refere à eventual ofensa à duração do procedimento de fiscalização que ultrapassou o limite de 360 dias previsto no artigo 24 da Lei 11.457. Essa extrapolação de prazo caracterizaria a violação ao princípio processual de duração razoável do processo. Em que pese o artigo 24 da Lei 11.457 estabelecer a obrigatoriedade de se decidir o processo contencioso no prazo de 360 dias, tal prazo é o que se considera na doutrina como prazo impróprio para a administração e não exatamente prazo próprio. Isso porque o legislador não estabeleceu consequências processuais para a inobservância desse prazo, especialmente a anulação do processo. E aí, presidente, aqui eu aplico esse entendimento de que o prazo, nesse caso, é prazo impróprio e não acolho a preliminar, com base nesse fundamento. O outro argumento da preliminar é com relação à duração razoável do processo. Acho que o presidente, pelo menos para mim, a imagem está congelada, não sei para vocês. O presidente está congelado. Congelou. Chuta aí, vou chutar aí. Aguardado. Esperar um pouco para ver se ele volta. Voltou. Welcome back. Estão me ouvindo? Agora sim. Eu ouvia vocês todos congelados e eu não. o congelado era eu. Eu tinha pedido a manifestação só da Fabiana. Concordei com o Cléo, acho que matéria que a gente até afastou em outras. Ele não acabou, não, a parte. Tem mais uma alegação, mas a primeira. A questão do prazo, acho que sim, né? Ele tinha concluído. Sim, tinha. Nessa primeira, sim. Eu tô falando dessa primeira questão. Só a Fabiana, tudo bem, Fabiana? Não há necessidade da leitura completa do voto, né, dessa. Não, tá tranquilo. Bom, tá. Então aqui todos concordam, né? Vamos seguir. Agora, ainda em relação à matéria preliminar, o contribuinte alega vício no processo administrativo, porque ele entende que houve a violação do princípio da duração razoável do processo, que é a segunda alegação. E sobre esse ponto, o presidente e colegas já conhecem a minha posição de pronunciamento anterior. Eu entendo que é o caso de violação do princípio da duração razoável,
No entanto, as minhas conclusões, que inclusive estão externadas em trabalho publicado, coincidem com a interpretação de que o caso é de prescrição intercorrente no processo administrativo. E aí, considerando a súmula CARF, que entende que não é possível se aplicar prescrição intercorrente no processo administrativo, eu me curvo ao que diz a súmula, e nesse tocante aqui também estou afastando a preliminar de nulidade por entender que não houve violação ao princípio da duração razoável com relação ao procedimento fiscal. É essa conclusão que eu chego. Não sei se é necessário ler toda essa parte do voto, presidente. Acredito que não, né? Para nós você já fez a leitura. Fabiana, não sei se está ela tudo bem. Eu estou olhando aqui. Na verdade, aqui, Cléucio, o que eu queria ponderar é o seguinte, ele está questionando a fase do procedimental ainda, não é nem do PAF, né? Não, ainda é a fase de procedimento mesmo, ainda é a fase da fiscalização. Mas você acha que no seu conceito a razoável duração do processo aplicaria essa parte também? Eu penso que sim, presidente, porque a interpretação que eu faço é do parágrafo único do artigo 173 do CTN, que é uma fase anterior à instauração do processo administrativo. Quer dizer, não tem ainda a fase contenciosa. E eu acho que, neste caso, o legislador, o CTN, teve já a preocupação de estabelecer uma duração razoável para o início do lançamento tributário de ofício e sua conclusão, ainda que haja impugnação por parte do contribuinte. Pois é, mas eu reconheço que... Dentro dessa tua linha da prescrição intercorrente, não é nem crédito constituído, então não pode falar em prescrição sem crédito constituído. Pois é, e aí é essa... por isso que eu argumento, esse é o argumento que está aqui no voto e o argumento que eu sustento academicamente. Para que fosse hipótese de prescrição intercorrente, primeiro, teria que haver o contencioso administrativo, hipótese que não aconteceu ainda. Segundo, tinha que ter uma previsão específica em lei, porque prescrição é matéria restritiva de direito, razão pela qual nós não podemos interpretar a exceção sem uma previsão explícita na legislação, que não existe. Mas o resultado é o mesmo. Se a gente sustentar aqui que é o caso de duração razoável do processo, a consequência é a mesma, seria a extinção do processo pelo decurso do prazo sem uma conclusão dentro de um prazo razoável. Então, por isso que eu faço aqui a interpretação de que o meu argumento de duração razoável do processo, ele tem o mesmo efeito prático da prescrição intercorrente. E como existe uma súmula do CARF que impede que se aplique prescrição intercorrente nos processos administrativos tributários, eu, obviamente, acompanho a súmula e, por esse motivo, afasto esta alegação. Fabiana. Eu fiquei com duas dúvidas aqui. A primeira, a questão da duração razoável, que foi invocada, foi com base no princípio constitucional? Ou foi o que o contribuinte invocou, foi 173? Não, foi com base no dispositivo constitucional. Aí me parece que, assim, posso estar enganada, mas a gente tem uma súmula que, inclusive, nos impede de conhecer a alegação. Eu sou da área do constitucional, às vezes é desconfortável para a gente, mas eu deixo de conhecer quando o fundamento é a alegação de violação constitucional. Se o contribuinte invoca outros fundamentos que não sejam os constitucionais, bom, aí acho que a gente tem que enfrentar. E acho que aqui a tua fundamentação, que é brilhante, não tem nenhuma dúvida, mas me parece que refoge a alegação do contribuinte. Se o que ele invocou foi o princípio constitucional, não sei se... É a combinação de duas coisas, Fabiana. O princípio da duração razoável, realmente, ele tem previsão na Constituição, lá no inciso 78 do artigo 5º. Isso. Agora, o argumento do contribuinte é que o procedimento de fiscalização ultrapassou a razoabilidade temporal, porque ele entende que o princípio da duração razoável do processo estabelece limites temporais para a conclusão do procedimento. Aí ele invoca, por exemplo, aqui o que eu acabei de mencionar, o artigo da lei 11.424, da lei 11.457, isso é um motivo que, na visão dele, houve violação da duração razoável.
Depois ele invoca o artigo 7º do decreto 70.235, que estabelece um prazo de 60 dias para a conclusão do procedimento administrativo, e para ele é violação da duração razoável do processo. Então, não existe uma alegação por parte do contribuinte de controle de constitucionalidade dessas normas. Agora, ele invoca o princípio da duração razoável do processo, que, por sua vez, está no artigo 5º da Constituição. Sim, sim, tá. E a outra dúvida que eu fiquei é se o contribuinte pede aplicação de prescrição intercorrente. Não me apareceu aqui pelo relatório. Não, o que ele pede é a aplicação do princípio da duração razoável. Ele entende que todas essas violações de prazos, na visão dele, implicam na ofensa ao princípio da duração razoável. Entendi. Mas é o Clécio que tem trazido, já trouxe uma outra oportunidade. Acho que essa circunstância aqui é diferente da anterior. Mas tudo bem, todo mundo, podemos... Eu vou colher voto nessa parte aqui, porque eu acho que vai ter, pelo menos pelas conclusões, algum tipo de divergência. Paulo? O Gustavo quer falar. Tá, Gustavo. Não, desistiu? Desistiu. Ok. Eu acompanho o relator pelas conclusões, como eu já fiz, né, na sessão passada. Primeiro que eu acho que o prazo de 360 dias, ele não é um prazo para a Receita Federal. E segundo que eu entendo que não existe a prescrição recorrente. Eu não me curvo à súmula, eu concordo com a súmula do caso. Ok. Gustavo? Eu até acho que a súmula não se aplica ao caso. Bom, ela se aplica ao caso, ela não se aplica ao caso do 173. Eu acho que o 173 não regra hipótese de prescrição. Eu concordo com parte da jurisprudência, especificamente do STJ, no sentido de que o parágrafo está tratando de uma antecipação do marco de contagem, ou seja, ele não vai contar a partir do primeiro dia útil, e sim a partir daquele procedimento que se inicia pelo fisco. Então ele antecipa aí o prazo de contagem. E o que o contribuinte me parece estar alegando é outra hipótese, é de prescrição, é o prazo que se inicia após o lançamento propriamente. Então eu vou pelas conclusões também, presidente. Ricardo. Mais alto um pouquinho, Ricardo. O relator pelas conclusões também, fazendo uma das conclusões do Paulo e do Gustavo. Eu acho que ele não está tratando de prescrição, mas também as alegações que foram feitas pelo Clécio, eu também tenho algumas reservas. Ok. Flávio? Eu vou com o relator, presidente. Andréia? Eu acompanho pelas conclusões, presidente. Também na linha do Paulo, do Flávio, do Gustavo? Do Gustavo, sim. Fabiana? Eu também acompanho pelas conclusões. Também nessa mesma linha? Sim. Porque eu também vou acompanhar pelas conclusões, nós vamos ter que sintetizar para o Clécio. A minha especificamente, eu entendo que não se aplica o prazo, é a razão principal. Eu nem adentraria nessas outras questões aí relacionadas à prescrição, ou mesmo 173. Simplesmente não existe norma na área procedimental estabelecendo esse prazo. E antes de constituir o crédito, não se podia falar em prescrição, já não há crédito. Não tem que se falar em prescrição nem intercorrente, nem de qualquer sorte. Só caberia no máximo a decadência. Para facilitar a vida, eu acompanho as conclusões do presidente, sem ter que entrar muito na discussão de teórica lá para trás, para falar se o 173 regra ou não isso. Seria o quê? Só que essa questão dos 360 dias não se aplicariam ao procedimento e à prescrição? Ao procedimento investigativo. Isso? Isso. Porque elas são claramente voltadas para o contencioso. Veja o seguinte, a defesa do contribuinte não é muito clara sobre a fundamentação legal que ele utiliza para concluir que houve ofensa à duração razoável. Ele invoca esses dispositivos, mas o argumento lógico dele é que o procedimento de fiscalização ultrapassou um prazo de razoabilidade. Por quais motivos? Porque houve violação de alguns dispositivos legais. Um deles, por exemplo, é o artigo 7º do 70.235.
Porque ele entende que ali foi fixado um prazo de 60 dias para a conclusão do procedimento administrativo e que, neste caso, não houve observância deste prazo. Então, esse é um argumento que, para ele, houve violação ao princípio da duração razoável. Volto aqui a dizer que a duração razoável do processo foi um argumento que ele utilizou como apoio às suas teses. Então, ele está atacando, sim, o tempo de duração da fiscalização. Mas a discussão dele ficou limitada aos 60 dias? Porque isso se afastou lá em cima e todo mundo concordou. Por isso que eu já afastei. Lá em cima eu afastei. Então eu acho que... na tese da duração razoável. Como eu entendo, aí é a minha opinião pessoal, que o parágrafo único do 173, quando estabeleceu um prazo de 5 anos para a conclusão definitiva da constituição do crédito tributário, isso implica a fase contenciosa também, que é uma tese de doutrina que chama isso de prescrição intercorrente. Agora, eu tenho reservas, assim como acho que a maioria dos colegas tem, e entender que isso é prescrição intercorrente, porque a prescrição, primeiramente, dependeria de uma previsão legal específica, e nós não temos previsão legal específica para a prescrição intercorrente no processo administrativo, só para o judicial. Então, por isso eu afasto. Agora, o argumento da duração razoável do processo, ele tem um efeito prático, que é a extinção do processo, seja ele na fase ainda não contenciosa ou já na fase contenciosa. Então, eu entendo que chega a ser o mesmo resultado, que a prescrição é intercorrente. E por mas isso, não havendo crédito, não há prescrição. Não tem como chegar nesse raciocínio da prescrição. É a fase contenciosa. Vamos lá, Gustavo. Na verdade, não há processo. Isso. Enquanto não houver lançamento e não inaugurada a fase contenciosa na forma do 14 do decreto 7235, não há processo. Então não tem se falar em prescrição intercorrente, simplesmente porque, além de não existir o crédito, aí você tem uma discussão se a prescrição poderia se operar ou não, independentemente da existência do crédito. Mas, enfim, o problema é, não tem processo. A prescrição é matéria de direito processual. Não, aqui, objetivamente. Tem processo. Até que ele impugnou e está reclamando. Não, que a partir da impugnação durou mais de 5 anos para concluir o processo dele. Ele está argumentando isso. Mas demorou mais de 5 anos para constituir e demorou mais de 5 anos para julgar o processo dele. Mas essa parte você não relatou, não. É, isso aí já não estamos sabendo. Parte você não relatou. Não, é isso. Ele está argumentando. Esse é o problema dele. Está dizendo assim: olha, demorou muito tempo para concluir o processo dele. Por isso que eu estou enfrentando essa questão, porque, a meu ver, Gustavo, depois que o crédito tributário ele é impugnado, se aplica também o parágrafo único do 173. Não, então, eu coloco o 173 regra de cadência. Gente, mas é por isso que eu estou enfrentando esse ponto aqui no voto. É só para explicar o porquê que eu coloquei isso no voto. Mas não fica claro no seu voto, eu não vi no relatório, aqui. Ele está alegando prescrição por ultrapassar mais de 5 anos desde o início do procedimento, de duração inclusive do processo. Aí é uma outra. Nesse caso, aplica-se a súmula explicitamente. É. Agora, até o lançamento, não há prescrição. Você tem um dispositivo do CTN para regrar isso, que é o 174, e não o 173. O 173 vai tratar da constituição do crédito tributário. O 174 vai tratar da prescrição. Após a constituição do crédito tributário. E se houvesse uma hipótese de prescrição intercorrente, ela está lá no 174, não no 173. Mas nem no 174 tem, né? Só um pouquinho aqui. A Fabiana quer entrar no debate aqui, eu vou só para ela não ficar. Outra coisa que me chamou a atenção, que talvez eu tenha entendido errado, eu não vejo nem por que afastar a prescrição se ela não foi invocada pelo recorrente como matéria para pedido de extinção do processo com base na prescrição intercorrente. Mas é isso que a gente está colocando, mas o relator, ele alega que durou mais de 5 anos. Mas ele faz um pedido expresso, quero que se aplique prescrição intercorrente, porque decorreram mais 5 anos. Não, pedido expresso não faz, mas o argumento dele é nessa linha, de que houve uma demora para a solução, tanto da constituição do crédito tributário, quanto também para resolver o processo dele. Que eu acho que a gente vai afastar uma alegação que não está contida dentro das razões recursais, a gente está desbordando um pouco do limite dali de posse, está equivocada.
mas ele não pede para se aplicar a prescrição, a gente não pode afastar um argumento que ele sequer invocou. Ele argumenta a violação à duração razoável do processo. Isso ele fala várias vezes, né? Isso aí fica dentro do entendimento do relator, de que poderia ser igual. Acho que não há um problema em si. Só Gustavo, depois o Flávio. Só um pouquinho, Flávio. Liga o microfone aí. Presidente, só para resumir, então, acho que poderia colocar assim, ó. No entanto, a turma entendeu que é o caso, não se aplica o 173 para a primeira do CTN, e em relação à duração do processo, após o lançamento, aplica-se a súmula. Ponto final. E aí eu acho que mais ou menos resume a posição do colegiado, se todo mundo concordar. Claro. Presidente, eu vou só abrir o processo aqui, porque a Fabiana fez um comentário, eu quero me certificar aqui se teve. Tá. Eu até só queria fazer um comentário, até dentro do que o Fabiano colocou. Eu acho que está ali na construção do Cleusso, tá muito, a aplicação da súmula está muito mais dentro de uma construção que ele fez, em termos de uma aplicação de pressão intercorrente do processo administrativo, mas ó, eu não vou aplicar porque o próprio CAF me vela isso por conta da aplicação da súmula. Então, eu acho que foi muito mais em termos de uma construção, porque mesmo se não tivesse um pedido expresso do contribuinte, eu concordaria tendo o que foi colocado por ele no voto. Mas só uma parte aí. Foi o que eu disse. A linha de raciocínio do Cleusso, ele avança um pouco, que poderia, quem sabe, estar compreendido nisso. No caso concreto, se ele alega, mas para mim tem uma diferença, se ele alega, de fato, uma coisa tendente à prescrição, avançando para toda a duração do processo, inclusive na fase, da fase procedimental para a fase processual, aí tudo bem, acho que cabe aquela conclusão que o Gustavo colocou ali, resumidamente. Aplica um 7.3 e aplica a súmula. Agora, se é apenas quanto a procedimental, aí para mim não é o caso de usar realmente esse argumento da súmula. Aí não existe esse prazo legal fixado para a duração razoável do processo. Aí seria apenas uma condição doutrinária, até amparada em dispositivo constitucional, mas não tem previsão legal. Cleusso já chegou aí, achou a peça, não sei se alguém mais está olhando. Estou procurando aqui, só um segundinho. Tem que reabrir o e-processo. O meu e-processo hoje não está colaborando. Mas só um segundinho aqui, presidente. Tá, aqui achei, peraí, só um segundo. Aqui, eu cheguei aqui na preliminar. Então, ele alega violação ao artigo 24 da Lei 11.457, conforme eu disse aqui no relatório. E deixe-me ver se ele pede explicitamente reconhecimento da prescrição. Redução da multa. Ele pede a aplicação do prazo de 360 dias para o procedimento fiscal. Presidente, se for só isso, eu acho que a nossa conclusão para prevalecer é, olha, o contribuinte alegou apenas a aplicação do prazo de 360 dias, que até a teor do 59 do decreto 7235 não implica nulidade. Porque o decreto 7235 é claro, ele dizia quais são as hipóteses de nulidade. Na impugnação, não, eu vou só para tirar a dúvida, vendo voluntário, tá? Só um segundinho.
Então, no voluntário está isso, Cléucio. Ele só pede a aplicação do artigo 24, né, do prazo de 360 dias. Ele repete a impugnação, né? Uhum. É para o procedimento de fiscalização, né? Então, assim, eu acho que salva alguma discordância dos que votaram pelas conclusões, mas eu acho que esse prazo não se aplica ao procedimento fiscal. Isso daí já mataria qualquer outra... Já tornaria desnecessária qualquer outra... consideração. Eu acho que a gente pode resumir nesse sentido, então, a posição não... O Gustavo queria que arredondaria essa... Desculpa, eu esqueci de baixar, mano. Mas eu acho que é isso, no ato, o decreto 12235 arrola as hipóteses de nulidade, são duas, incompetência e violação à ampla defesa. O desrespeito ao prazo de 360 dias não importa em violação à ampla defesa, e ato contínuo não se aplica ao procedimento administrativo. Presidente, colegas, eu estou vendo aqui a peça e de fato, ele somente argumenta violação ao 24 da lei 11.460, quer dizer, ele não toca no ponto da prescrição depois do processo contencioso, que foi uma consideração que eu fiz aqui, mas agora vendo aqui o processo, eu acho que eu me confundi com outro. Então eu peço desculpas, porque de fato ele não faz esse argumento de que teria havido prescrição intercorrente, considerando a contagem desse prazo depois da formação do litígio administrativo, que seria com a impugnação. Realmente ele não faz, ele se atém somente à fase do lançamento tributário, somente à fase de fiscalização. Então, eu gostaria de esclarecer esse ponto, porque eu mesmo foi que fiz essa observação aqui, mas de fato não consta. E com relação ao voto, presidente, eu insisto em dizer que o meu entendimento é que o parágrafo único do artigo 173 do CTN, ele se aplica tanto à fase anterior à constituição do crédito, quanto depois. É esse o entendimento que eu tenho feito. Agora, se para os colegas, como não foi ainda proclamado o resultado, for mais confortável, como ele não alegou essa parte de prescrição, eu posso fazer um ajuste no voto para suprimir esta parte e manter somente a que... Eu estou afastando a alegação de nulidade do processo administrativo por não cumprimento do prazo do artigo 24 da Lei 11.457. Acho que não altera a substância do meu voto. Perfeito. Aí fica centrado exclusivamente nisso, né? No 24 e você afasta. 24, eu afasto. Eu já tinha afastado, né, o 24. Sim, aqui sim. Eu fiz um acréscimo sobre... duração razoável e prescrição intercorrente que se nivelariam num efeito prático. Eu acho que é isso que está gerando a discordância. E do artigo 7º do PAF ele também trouxe, ou esse foi você que colocou? Não. Tá. Eu estou vendo aqui na defesa, ele não argumenta, é um outro caso que tem esse argumento, e eu peço desculpas. Então, eu acredito que aí não há divergência quanto à conclusão do relator, né? Podemos acompanhá-lo. Você vai parar ali no... Isso. Assim não tem aplicação dos dispositivos invocados e rejeita a nulidade, correto? Exato. Essa parte aqui, que é uma posição que eu já tenho até de um outro caso, o presidente disse bem, outro caso havia essa discussão de prescrição, né, intercorrente. Esse aqui, de fato, o contribuinte não salienta. E eu posso... Então, você vai ver toda essa parte posterior à menção da lei, só vai ficar com a conclusão dessa forma, afasta a alegação e tal, né? Uhum. Aqui, ó. Aqui, até, ó, em que pese o artigo 24 da lei, né, estabelecer a obrigatoriedade, o prazo é impróprio, assim não tem aplicação ao caso... os dispositivos legais invocados pela recorrente. Isso. Daí em diante, você só fica uma conclusão. Essa parte aqui, em que, de fato, eu posso fazer essa supressão. Tá. Anota aí, depois pode seguir. Eu vou marcar aqui, só um segundo. Ainda assim, eu voto pelas conclusões, tá, presidente? Porque, assim, eu acho que esse prazo não se aplica ao procedimento também. Mas não é isso que ele diz? Não. O que ele está dizendo só que é um prazo impróprio.
Ô Paulinho, mas ele também tá falando que aplica, não, cara. Que é pro nosso cara. Então nós vamos ter que voltar pelas conclusões. Eu concordo com você. Mas eu acho que ele não entrou nesse mérito. Que ele acha que aplica, né, Cleus? Se eu não me engano, é isso. A sua posição é que aplica também. Não, isso nem é seu caso, Paulo. Não tá falando nada nesse sentido, né? Eu nem estou considerando essa hipótese. Tranquilo? Não preciso então colocar pelas conclusões, né? Então, manda, assim que estiver pronto, pode continuar. Bem, segundo ponto, segundo a nulidade arguída pelo contribuinte, é em razão do percentual da multa, que é o item 2.2. A recorrente sustenta que a multa isolada de 75% e a multa qualificada de 150% são inconstitucionais por violarem o artigo 154 da Constituição Federal, que veda a utilização de tributo com efeito confiscatório. Transcreve conhecidos precedentes do Supremo Tribunal Federal sobre o tema, como reforço à sua tese. A multa isolada de 75% foi aplicada em face da empresa por quanto? No caso em questão, os valores de RPJ e reflexos foram apurados por meio de lançamento de ofício. Aqui é súmula também, né? Então, você acha que pode ir para a conclusão aí da súmula e constitucionalidade da norma? Eu estou afastando também aqui. Aqui é caso de não conhecer, né? Alegando. Não, aqui ele está alegando, presidente. Aqui ele está alegando a nulidade do processo do auto de infração por aplicação de uma multa que, na visão dele, é uma multa exorbitante. Pois é, mas baseado na alegação de inconstitucionalidade pelo confisco. E aí é o cara que não é competente para se pronunciar, logo não se conhece. A gente tem costumado colocar como não conhecer, né, nessa matéria, não, Gustavo? Não, a gente tem conhecido, a gente simplesmente aplica multa. Agora, o caso aqui, eu entendo, não é de nulidade, né, porque ainda que ele queira sustentar a inconstitucionalidade, aqui o caso seria de mérito, mas no mérito não procede. Presidente, é aqui, ó, eu concluo o seguinte, eu digo o seguinte, ó, embora não seja a sessão referente às preliminares, o lugar apropriado para análise do cabimento ou não das citadas multas, o BAF possui limitações que não podem ser transpostas sem ofensa à sua própria jurisprudência. A presente preliminar é um desses casos. A definição dos percentuais de multa de ofício e qualificada são definidos por lei. Não compete ao julgador administrativo avaliar se os percentuais definitivos pela legislação são ou não proporcionais ou razoáveis. Também não é atribuição deste colegiado interpretar o dispositivo legal à luz do preceito constitucional da vedação ao confisco, pois isso importaria, na prática, em controle difuso de constitucionalidade, competência essa cabível ao Poder Judiciário. Nesse sentido, a súmula CARF 2 impõe os limites da competência deste órgão julgador sobre esse tipo de matéria e transcreva a súmula. Então, eu estou entendendo aqui que é o caso de se conhecer o recurso dele, mas afastar a preliminar de nulidade. Não, o recurso eu não tenho dúvida, Fabiana, só para... Eu concordo com o presidente, eu acho que não se conhece de alegação de violação a princípio constitucional, eu acho que é uma questão aí de técnica processual, se a gente não é competente para julgar a matéria, a gente não pode conhecer da alegação. Não é que não conhece o recurso, não conhece da alegação. Essa alegação especificamente de violação ao confisco. O Paulo no julgamento anterior, ele fez isso, não conheceu de uma matéria, não era, Paulo? Agora. Se o fundamento recorrente é que a multa viola a Constituição, essa alegação eu entendo que não deva ser conhecida. Mas, presidente, salvo engano, em outras sessões que eu participei aqui, sou novo no colegiado, claro, mas eu tive a percepção de que essa matéria é conhecida e nós afastamos pela limitação de competência do órgão. Eu desconheço, sinceramente, esse argumento de não conhecer da matéria. Não, na verdade, não conheço a alegação de inconstitucionalidade. Tudo bem, aí também não é uma coisa relevante. Não vou fazer... Normalmente, o que a gente faz é o seguinte, quando ela já está no bujo, ela já vem na manifestação de inconformidade, é repetida no recurso voluntário, vai no mérito. Abre,
A gente abre um tópico, a gente não diz lá na admissibilidade ainda do recurso, a gente não diz que não conhece. A gente abre um tópico no meio do voto e diz, olha, essa alegação não pode ser conhecida porque falta competência. Né? A gente não faz. Naquele meu caso, é que além disso, ele só trouxe isso no recurso voluntário. Então, eu fiz essa análise já na admissibilidade. Né? Então, já na admissibilidade, eu disse que era matéria que não... que nós não éramos competentes e por isso que eu não conheci dessa alegação que estava sendo trazida. Mas normalmente a gente coloca isso no voto, mas diz textualmente o que a gente acaba dizendo é que não conhece da alegação. Né? Tá, acho que para arredondar aqui, como ele trouxe como nulidade, a gente põe como rejeição de nulidade, tranquilo, sem entrar muito em detalhes, porque não vai afetar a decisão. E quando tiver no mérito, vai ficar dentro do mérito, só para a gente não ficar... Tá bem. Ok, todos de acordo aqui, né? Mas eu concordo com o Fabiano, eu acho que isso é uma questão de não conhecer mesmo, só que eu nunca fiz isso. Eu também acho que a gente... Já fiz muito, tenho o texto pronto. Eu acho bem tranquilo, inclusive, não sinto nenhum remorso. Tem súmula para isso, se a gente não tem competência para enfrentar a matéria, como é que tu vai conhecer? É como tu apresentar um pedido administrativo no judiciário, o que ele vai dizer? Eu não posso nem olhar isso aqui, porque eu não posso julgar. Eu vejo da mesma forma, mas pode ser colocado. Com todas as vênias aos dois, só é a hipótese de não conhecer do recurso se faltar algum requisito objetivo ou subjetivo de sua admissibilidade, não é o caso. Não, não é competência é requisito subjetivo. Aqui ele não está, nós não estamos discutindo um requisito objetivo da recorribilidade, porque o que ele está alegando aqui, na visão dele, contribuinte, é que a multa ela é fora do razoável. Aí nós fazemos a construção de que, como princípio da razoabilidade, a matéria constitucional, por esse motivo a gente aplica a súmula. Mas ele não tá pedindo controle de constitucionalidade da norma. Mas o que eu entendi foi que ele disse que a multa é confiscatória. Sim, por viola o artigo 4 do 150. Nesse ele invoca a vedação ao confisco. E a questão não é deixar de conhecer do recurso, mas dessa alegação específica que está contida no recurso. Eu acho que sim, competência é um requisito de admissibilidade. Bom, então, peraí, deixa eu entender. Mas a gente discorda, é possível que isso aconteça. Não, é que eu não estou entendendo. Já estão causando polêmica. É que eu não estou entendendo o que vocês estão dizendo. Porque o que eu compreendi primeiramente, que foi o que o presidente disse, é que o recurso não deveria ser admitido nesse ponto. É isso? Não ser conhecido. Não ser conhecido a alegação, não é nem o recurso. É essa é alegação. Uma parte da alegação. Não conhecer a alegação. Alegação de inconstitucionalidade, é isso aí. Mas eu não vejo problema também. A solução do Matosinho eu achei muito boa e muito equilibrada, no sentido de que se ele está invocando uma nulidade com base nesse fundamento, além de a gente não poder conhecer pela súmula 2, a gente tem uma questão de que isso também não está dentro das hipóteses de nulidade do 59. Tem uma saída intermediária. Eu não conheceria, porque eu acho que se está invocando como fundamento para a nulidade uma violação constitucional, eu não posso enfrentar isso. Para eu dizer se é ou não é a multa confiscatória, eu vou ter que necessariamente fazer uma análise do dispositivo constitucional, o que a gente não pode fazer. Por isso que eu deixo de conhecer nos outros casos que eu já julguei. Mas se ele está invocando também uma nulidade, a gente tem fundamento para dizer que não é caso de nulidade. Acho que é uma solução equilibrada. Eu acompanhei das outras sessões, que era diferente. Até eu próprio, num voto, invoquei aqui a súmula 2. Nós conhecemos normalmente da matéria e afastamos por não termos competência. Tudo bem. Vamos manter como, dentro da sua análise, como nulidade, fica dentro do espectro da discussão. Tá? Então, fica rejeitadas as nulidades até aqui. Por unanimidade. Concorda? Ok? Não vamos registrar essa específica questão do conhecimento aí. Então tá bom. Bom, e concluo assim todas as alegações da recorrente de não incidência da multa em razão do seu percentual desproporcional, vedação ao confisco e inconstitucionalidades da legislação não podem ser acolhidas por este conselho recursal, pois implicariam em controle de constitucionalidade de lei, o que é vedado pela súmula CARF número 2. Posso ir ao mérito, presidente?
Ótimo. Bom. Eu acho que ele até a conclusão isso aqui, dizendo que rejeita a nulidade que ele você trouxe como nulidade. É por isso que eu estou uma conclusão de que assim rejeita a nulidade, qualquer coisa assim. Mérito. Exclusão do ISS da base de cálculo das contribuições sociais. A recorrente sustenta que deveria ser excluída a parcela de ISS do cálculo das contribuições PIS, COFINS e CSL, incidentes reflexamente ao IRPJ por omissão de receita. Em que pese tanto na impugnação quanto no recurso voluntário não ficar muito bem explicada a tese da recorrente, é possível concluir que sua irresignação se baseia nos seguintes precedentes do Supremo Tribunal Federal. O primeiro diz respeito à não inclusão do ISS na base de cálculo de PIS e COFINS, ambas as contribuições incidentes na importação de produtos e bens estrangeiros, conforme decidido no RE número tal. Veja-se, aqui eu transcrevo o RE, eu acho que é importante ressaltar aqui, porque não dá para entender claramente qual é o precedente que o contribuinte está invocando em seu favor. Em todo caso, me pareceu que era esse caso aqui. A orientação firmada no julgamento do RE número tal, do Rio Grande do Sul, no qual se decidiu pela impossibilidade da inclusão do ICMS importação na base de cálculo da contribuição ao PIS-PASEP da COFINS, incidentes na importação de produtos e bens estrangeiros. Aplica-se ao deslinde da presente controvérsia, referente à impossibilidade da inclusão do ISS na base de cálculo das supracitadas contribuições cobradas em razão da importação de serviços. Então, eu tô supondo que a alegação do contribuinte seja com base nesse precedente. E o outro, que é esse aqui, o segundo precedente, que se supõe ser o RE número tal, entendeu-se possuir repercussão geral a possibilidade ou não de se incluir ISS na base de cálculo de PIS e COFINS, faturamento, semelhante ao que restou decidido no RE número tal, em relação ao ICMS. E aqui a emenda, ISS, inclusão na base de cálculo da contribuição ao PIS e da COFINS, conceito de faturamento, existência de repercussão geral. De fato, foi reconhecida a repercussão geral nesse caso. Conforme explicado, o presente processo decorre de autuação fiscal sobre omissões de receitas observadas na conta caixa do livro razão da empresa e de depósitos não contabilizados, encontrados em sua movimentação bancária. Tratando-se da hipótese de se aplicar o primeiro precedente, o RE número tal, de São Paulo, teria que se precisar a origem de tais receitas, isto é, se decorreram da importação de serviços. Era ônus da recorrente demonstrar que as receitas tributadas a título de contribuições sociais, PIS e COFINS, advieram desse tipo de importação. Não basta a simples invocação de precedente do STF, diga-se de passagem que o número do precedente mencionado nas peças de defesa não tem relação com o assunto, para justificar a eventual aplicação dos efeitos de recurso extraordinário sobre determinado caso concreto. Registre-se que o precedente em questão foi julgado em 2018, sem efeitos retroativos, de modo que, à época da autuação, o controle de constitucionalidade da questão não havia sido exercido. Então, nesse caso, nesse ponto aqui, presidente, o que deu para entender da defesa do contribuinte, ele invoca lá um precedente do STF que não correspondia a essa matéria. Mas como eu conheço esse assunto, acho que era isso. E mesmo assim, não teria aplicação sobre o caso concreto, porque é de 2007 a autuação e esse precedente é de 2018. Então, por isso eu também estou afastando. Quanto ao segundo precedente, conforme civil, trata-se de reconhecimento de repercussão geral, não tendo havido julgamento da matéria. Ainda que tal tivesse ocorrido, pelas mesmas razões do julgado anterior, seu resultado seria inaplicável ao caso concreto, pois a autuação se refere ao ano de 2007 e a repercussão foi reconhecida em 2008. Por essas razões, afasto a alegação de erro na apuração das bases de cálculo de PIS e COFINS diante da suposta indevida inclusão de ISS sobre o seu faturamento.
Posso prosseguir? Só um pouquinho, o Flávio pediu. Eu só tenho dois comentários para fazer. O primeiro é o seguinte, eu acredito, essa questão da data para mim é irrelevante, porque se a gente tiver, por exemplo, um posicionamento definitivo do STF com relação à não inclusão do ISS na base de cálculo PIS da COFINS em repercussão geral, a gente teria que aplicar mesmo a fase pretérita, a não ser que o STF se pronunciasse sobre modulação de efeitos, que a princípio não ocorreu. Mas, com relação ao ISS, é de conhecimento de todo mundo, essa repercussão geral aí começou a ser votada há poucos dias, e houve pedido de vista do Toffoli, inclusive do ministro Toffoli. Então, ou seja, não tem nenhum posicionamento como a gente tem no ICMS. No caso do ISS, o Supremo ainda não se manifestou sobre o mérito de forma majoritária, definitiva, enfim. Então, não daria nem para a gente aplicar esse precedente. E aí, como a gente tem feito no caso do ICMS, baixo cálculo COFINS, em que pese o Supremo ter dado fixado a tese, como há a possibilidade de modulação dos efeitos, a gente não tem aplicado, até mesmo porque não tem uma posição definitiva do judiciário com relação a isso. Talvez foram esses últimos precedentes, né, Paulo? Errado a gente discutir isso, mas a gente já debateu tanto essa questão aqui. Então, para mim, não tem que aplicar de jeito nenhum precedente. Seja porque nem alcançou a maioria, não se fixou uma tese, seja que se tivesse fixado, a gente tinha que esperar o reconhecimento, o trânsito julgado em repercussão geral. Só isso, presidente, desculpa. Ok, Flávio. Só acrescentar que eu acho que assim, o relator já afastou também por outro ângulo a matéria, né? Que a base de cálculo são receitas com base presumida, né? Com base presumida, com presunção legal. E que não sequer há comprovação de que sobre essas receitas incidiu a contribuição. Mas esse ponto que o Flávio coloca é importante, acho que é mais relevante do que essa questão da data. Aliás, da data eu concordo que não há uma relevância, a não ser que a decisão restringisse. É essa questão que não existe uma decisão em caráter de aplicação geral, um recurso, né, repetitivo, que ainda não tem julgado na área do ISS. Do ICMS tem, mas nem ela não está transitada em julgado e a gente não está aplicando. Eu acho que é importante que você pudesse aditar nesse aspecto aí esse entendimento, acho que ficaria mais redondo do que essa questão dos períodos em si a que se refere. Eu acho que é importante isso que o Flávio agora, presidente, o senhor disse bem, o ponto fundamental aqui não é nem essa questão dos precedentes do STF, porque o que o contribuinte invoca em seu favor nem corresponde. Né? Eu acrescentei por conhecer a matéria. Mas o ponto central aqui é com relação ao tipo de receita que ele não comprova se essa receita vinha efetivamente de importações ou não. Mas eu faço o acréscimo, eu acho que acrescenta, Flávio, eu agradeço a ponderação. Ricardo quer falar, Ricardo. Estava esperando ver se vocês iam tocar nesse assunto, mas me parece que o primeiro precedente que ele citou e que você colocou aqui, o Felt, não se aplica ao caso, né? Não se aplica nem, não é nem pela questão que você colocou de se ele comprovasse que se trata de receita de importação, porque isso aí, pelo que eu estou entendendo, está se discutindo ali naquele outro caso, a base de cálculo do PIS/COFINS importação, incidente sobre importação, é outra história. Não é a base de cálculo sobre faturamento, que é de receitas de importação, é a base de cálculo que se aplica no desembaraço aduaneiro. Aquele primeiro precedente é exatamente esse aí, né? Que o Supremo afastou a inclusão de ICMS no PIS/COFINS importação, porque a Constituição definiu que a base de cálculo Eu falei na importação de serviços, né? É outra base de cálculo. Porque aqui nós estamos tratando de faturamento ou receita, sei lá, né, do contribuinte, não seria da importação, né? Eu não sei se seria o caso É outro tributo, né? Eu acho que não caberia nem invocar esse precedente aí. Eu invoquei porque como ele não disse exatamente qual era o precedente que ele queria
ver analisado, me pareceu que pelo contexto era isso que ele queria dizer, por isso eu fiz esse acréscimo. Mas eu já vou passar para o Gustavo, mas esses casos aí, é melhor a gente não especular o que o recorrente quis dizer, porque daqui a pouco ele tem um embargo daquilo que você, que ele diz, não, eu não disse isso, você gera mais, é melhor você dizer, ó, nessa questão do ISS, né, se deixou na base, acho que a segunda parte é perfeita, se tem repercussão geral, mas não tem julgado, e a questão de que não incidiria sobre... não há nem como determinar se haveria incidência sobre essas receitas, porque elas não têm origem determinada na medida que foram objeto de presunção legal. Acho que seria mais nesse sentido, entendeu? Até para evitar um embargo, de repente. Gustavo? É isso? Eu acho que era interessante você suprimir essa primeira, assim, elucubração, vamos dizer, que você tentou entender o que o contribuinte quis dizer, mas, e como ele foge um pouco até do espectro do lançamento, né, eu acho que poderia ficar, até citar essa segunda hipótese, que é da repercussão geral, que eu acho que é onde ele está buscando mesmo alguma coisa. Achei que fosse, esse segundo caso me parece bem evidente. O segundo eu reconheço, foi um esforço meu aqui para tentar entender o que, que ele estava querendo alegar na defesa dele. Mas o Ricardo tem razão, eu acho que aqui é a questão mesmo de... esse precedente aqui é mais da incidência de... Mas, Ricardo, ele fala aqui, ó, só um instantinho aqui, ele fala aqui, ó, a orientação firmada no julgamento do RE tal, no qual se decidiu pela impossibilidade da inclusão do ICMS importação na base de cálculo da contribuição ao PIS/PASEP da COFINS, incidentes na importação de produtos e bens estrangeiros, aplica-se ao deslinde da presente controvérsia, referente à impossibilidade de inclusão de ISS na base de cálculo das supracitadas contribuições, cobradas em razão da importação de serviços. Eu não sei se o que ele faz é isso, entendeu? Importação de serviços, isso não está claro. Mas a omissão aqui é caso de omissão de receita, então não tem a ver com outro fato gerador, né? Não pode ser da importação, né, Cláudio? Fato gerador é omissão de receita. Ele teria que ser faturamento, o máximo que ele podia se aproximar é do faturamento. Concorda? Eu acho que quando ele traz isso, é só como reforço do direito de fundo, presidente, que eu acho que é o mesmo, mas é para evitar dor de cabeça, enfim. Tudo bem, assim, eu recomendaria a supressão dessa primeira hipótese jurisprudencial. Ficaria mais com a segunda e afastaria nessa linha aí que o Flávio trouxe, que a gente discutiu. Eu reconheço que fiz esse acréscimo apenas para tentar fechar todos os flancos. Mas se o colegiado acha que isso, ao contrário, tem um efeito reverso, eu não me oponho em fazer um ajuste no voto. Meu ponto. Perfeito, Klaus. Se você puder fazer, eu acho que pelas manifestações me parece que fica mais confortável para todo mundo. Se ficar mais confortável para todos, não tem problema. E a outra alegação de mérito é omissão de receita com base em irregularidade do livro Razão. Irregularidades do livro Razão. A autuação pela omissão de receita decorrente de lançamentos não comprovados no livro Razão decorreu da atipicidade quando tais lançamentos foram feitos na data de 1º de janeiro de 2007, conforme quadro constante do termo de verificação fiscal de folhas. Registre-se, primeiramente, que a recorrente era optante do lucro presumido. De acordo com o artigo 27.3 do Regulamento Imposto de Renda, vigente à época dos fatos, é dever do contribuinte do lucro presumido manter seus livros fiscais em ordem, de modo que os lançamentos nele feitos possam ser comprovados. E aqui eu reproduzo o dispositivo do RIO. Intimada para comprovar os lançamentos realizados no livro Razão, a recorrente alegou o seguinte, abre aspas, os valores consignados na conta caixa são escriturais para fazerem frente aos pagamentos contabilizados, cuja origem já foram identificados por esta auditoria na conta bancária, fecha aspas, folha 159.
Ocorre que a fiscalização não encontrou nos extratos bancários fornecidos pela empresa, referentes a 1º de janeiro de 2007, data que era objeto da auditoria no livro Razão, o recebimento de valores que justificassem os créditos lançados no mencionado livro. Intimada outra vez para as devidas comprovações reais dos lançamentos contábeis, a recorrente simplesmente alegou que tais valores seriam justificáveis com base na planilha de folhas tais. O documento em questão contém informações unilaterais da empresa com diversas anotações manuscritas que aludem aos depósitos bancários encontrados em sua movimentação, sem comprovação da origem das receitas por notas fiscais ou outro documento idôneo. A ausência de comprovação dos lançamentos no livro Razão, levaram a fiscalização a recompor a conta caixa conforme os cálculos demonstrados mês a mês no anexo 3, considerando-se como valor de receita omitida o maior saldo credor de caixa no período de 2007. Tal procedimento tem respaldo na legislação do imposto de renda, conforme se observa. E aqui eu reproduzo o dispositivo, né, do RIR, que diz exatamente isso, né? A indicação caracteriza-se como omissão no caput, né, no registro da receita, ressalvada ao contribuinte a prova de improcedência da presunção, a ocorrência das seguintes hipóteses: 1, a indicação na escrituração de saldo credor de caixa, e 2, falta de escrituração de pagamentos efetuados, que me parece são as hipóteses cabíveis aqui. Cabia à recorrente, em cumprimento ao princípio da verdade real, juntar com sua impugnação os comprovantes dos lançamentos do livro Razão, que foram considerados como omissão de receita pela fiscalização. Conforme se observa, a impugnação de folhas tais, a defesa veio desacompanhada de qualquer documento comprobatório da alegada regularidade do livro Razão. A mesma falta de documentação comprobatória se repete com o recurso voluntário. Em casos como os dos autos, não cabe somente a alegação de que os lançamentos contábeis são regulares. É ônus do contribuinte comprovar a origem das receitas e despesas lançadas em sua contabilidade com notas fiscais, faturas ou contratos. Assim, considero regular a autuação por omissão de receita com base na falta de comprovação por parte do contribuinte dos lançamentos contábeis no livro Razão. Claro, para todos? Só para compreender bem, a fiscalização encontrou uns lançamentos e entradas no caixa que ele não comprovou, e glosou o lançamento e recompôs a conta. É isso? Exato. E aí ele alega, ele junta um documento, que é uma planilha sem qualquer comprovação. E aí ele insiste duas vezes que essa seria a prova suficiente. Ok. Algum questionamento aí? Podemos seguir? Então, item 3.3. Omissão de receita com base em depósitos bancários não comprovados. A empresa foi intimada para apresentar sua movimentação bancária no período. Examinados os depósitos bancários entregues pela fiscalizada, verificou-se a existência de valores creditados não escriturados. A empresa foi intimada para apresentar justificativas da origem de tais recursos monetários. Em resposta, foi apresentada uma relação de folhas tais com o número do banco, agência, conta, data, histórico, número do documento, valor e a possível causa do crédito. Considerando que a planilha não trazia os documentos comprobatórios das informações, a empresa foi intimada outra vez para tal finalidade, mas não trouxe nenhuma prova. Em razão disso, a empresa foi autuada pela constatação de depósitos em sua movimentação bancária de origem não comprovada. A conduta da contribuinte enseja a presunção de omissão de receita na forma do artigo 849 do RIR. Aí eu reproduzo aqui o dispositivo. Em sua impugnação e recurso voluntário, a empresa não apresenta nenhum documento comprobatório dos depósitos realizados em suas contas correntes, a não ser a lista de folhas 180-187, que não traz nenhum documento a embasar as transações informadas. Para rebater esse ponto da autuação, a recorrente invoca a súmula CARF número 25,
25, com o seguinte verbete, e aqui eu reproduzo o assunto. Deve-se ressaltar que a matéria deste ponto da autuação não diz respeito à multa qualificada de 150%, mas sobre receita não submetida à tributação, omissão de receita, decorrente de créditos encontrados nos extratos bancários da contribuinte. Não há, portanto, pertinência com o debate à súmula transcrita. No entanto, tem cabimento no caso em questão a inteligência da súmula CARF 26, pois reforça os efeitos tributários da omissão de receita, especialmente no ponto em que se presume a disponibilidade de renda oferida pelo contribuinte a partir dos próprios montantes omitidos. E aqui eu cito a súmula 26, que tem o seguinte verbete: a presunção estabelecida no artigo 42 da Lei 9.430 dispensa o fisco de comprovar o consumo da renda representada pelos depósitos bancários sem origem comprovada. Nem mesmo o teor da súmula transcrita foi rebatido pela recorrente, que se limitou a insistir que a planilha de folhas tais, desacompanhada dos documentos comprobatórios, era prova bastante para justificar os depósitos não contabilizados. Por essas razões, deve-se manter a autuação neste ponto específico de omissão de receitas em face de depósitos não devidamente contabilizados e de origem não comprovada. Aqui eu estou também afastando a alegação do contribuinte. Ok, mas pode seguir, por enquanto, qualquer coisa a gente colhe no final os votos todos. Das regularidades na emissão de notas fiscais. Conforme narrado, a empresa foi também autuada por não ter emitido notas fiscais para determinadas operações ou emitiu notas com valores que não correspondem à realidade. Essa constatação foi possível com base na análise dos extratos bancários da recorrente, em que se verificou créditos realizados por 4 empresas. Intimada para justificar os motivos dos depósitos, uma das empresas, Porto Madrid Comércio Importação e Exportação Limitada, informou que pagou à fiscalizada tais valores a título de comissão, mas a autuada não emitiu as respectivas notas fiscais. Em razão dessa informação, a recorrente foi notificada para esclarecer e respondeu à intimação alegando que os esclarecimentos necessários constavam da planilha de folha 180, que já era de conhecimento da Fazenda. A fiscalização explica, no termo de verificação fiscal, que na planilha os valores pagos pela empresa Porto Madrid se referem a comissões e que não foram declarados pela contribuinte. Essa conduta omissa ensejou a aplicação de multa de ofício qualificada para 150%, por falta de emissão de documento fiscal obrigatório. A falta de emissão de notas fiscais, especialmente quando essa omissão somente se verifica por procedimento fiscalizatório de iniciativa do fisco, caracteriza a hipótese do artigo 44, parágrafo 1º da Lei 9.430 e do artigo 957 do RIR. E aqui eu reproduzo os dois dispositivos. A Lei 4.502/64, que estabelece normas gerais sobre IPI e define sonegação fiscal nos artigos 71 a 73, por sua vez, prescreve o seguinte, e aqui eu destaco o inciso 1º do artigo 71, que prescreve que considera-se sonegação fiscal, né, o conhecimento por parte da autoridade fazendária da ocorrência do fato gerador da obrigação tributária principal, sua natureza ou circunstâncias materiais, quando há esse tipo de conduta do contribuinte, né, ação ou omissão dolosa tendente a impedir ou a retardar o conhecimento por parte da autoridade fazendária do fato gerador. E aqui volto eu ao texto do voto. A conduta de não emitir notas fiscais, no caso dos autos, tipifica a hipótese do artigo 71.1, pois fica caracterizada a sonegação fiscal. Note-se que o contribuinte, ao não emitir as notas fiscais, o que o obrigaria a lançar a receita respectiva em sua contabilidade, retardou o conhecimento da ocorrência do fato gerador do IRPJ. Isso porque coube à Fazenda intimar terceiro que aparecia na movimentação bancária da contribuinte para poder desvendar a origem da operação, que deu ensejo à receita oferida e omitida. Além de materializar a omissão de receita, a não emissão da nota fiscal, neste caso,
não decorreu de mera falha ou descuido, mas da intenção deliberada de omitir receita, tipificando a hipótese do artigo transcrito. Igualmente é o caso da emissão de notas fiscais, denotando subfaturamento de vendas, notas fiscais calçadas, conduta também comprovada pela fiscalização. Essa constatação somente foi possível com base nas circularizações realizadas em 4 empresas. 3 delas, Piraí Alimentos Limitada, Cascaju Agroindustrial e Vit Vinícola Cerezer, uma vez intimadas para justificar os depósitos, apresentaram notas fiscais em que foi possível identificar a prática de notas fiscais calçadas, isto é, os valores das notas fiscais entregues pelas empresas não correspondiam aos valores anotados pela fiscalizada. Intimada a esclarecer o ocorrido, a contribuinte admitiu o erro, entre aspas, e esclareceu que realmente algumas notas foram emitidas em valores inferiores aos que constavam das notas entregues pelas empresas circularizadas. Na mencionada resposta, informou também que não havia percebido que alguns talonários de notas foram emitidos em duplicidade. Assim, admitindo a existência de erro formal nos valores constantes das notas, estaria caracterizada a denúncia espontânea, levando à exclusão de aplicação da multa. Não se trata de denúncia espontânea. Como se sabe, o Instituto em referência somente excluiria a aplicação de penalidades se o contribuinte reconhecesse, né? Aqui, desculpem, exclui, né? Mas aqui, ó. Somente exclui, né, a aplicação de penalidades se o contribuinte reconhecer o cometimento de infração antes de qualquer notificação do fisco a respeito. Nesse sentido, é a norma do artigo 138 do CTN que eu reproduzo aqui, que é de conhecimento de todos. No caso dos autos, a recorrente somente justificou o suposto erro formal no curso do procedimento fiscalizatório, ou seja, depois de intimada para esclarecer o cruzamento entre os valores constantes das notas fiscais. A emissão de nota fiscal com subfaturamento, nota fiscal calçada, leva também à aplicação da multa qualificada de 150%, conforme a legislação transcrita anteriormente. Nesse sentido, tem sido o entendimento deste Conselho Administrativo, e aqui eu reproduzo um precedente, que no final aqui, onde está grifado, vai exatamente no ponto. Multa qualificada, evidência de sonegação, falta de emissão de nota fiscal. Correta a aplicação da multa qualificada quando há evidências inequívocas de sonegação e o contribuinte deixa de emitir nota fiscal ou a emite em valor inferior ao negociado quando da venda de sua produção. Assim, volto eu agora para o voto. Assim, deve ser mantida a autuação e decisão da DRJ no tocante à multa qualificada de 150%, prevista na legislação de regência. Ok, aqui ele só discute a multa, né? Admite a omissão. Aqui que é o ponto da multa, né? Não aquele anterior, como ele tinha levantado o contribuinte. Ok. Pode ser. As irregularidades na emissão de notas fiscais e eventual extravio. Para justificar a impossibilidade de comprovar com documentos contábeis idôneos todas as irregularidades constatadas, a empresa alega que em 10/2 de 2008 houve uma inundação no Rio Catarino, em Realém, nas imediações da sede da empresa. Com a inundação, foram extraviados documentos contábeis que seriam essenciais para comprovar a suposta irregularidade das operações realizadas pela contribuinte. Ocorre que, conforme verificação em loco, pela fiscalização e também com base nos mapas extraídos da internet, o rio em questão, ainda que tivesse transbordado, dificilmente alcançaria a sede da empresa. Não bastasse esse fato, de natureza geográfica, do ponto de vista jurídico, era dever da empresa adotar as providências cabíveis de noticiar o ocorrido, conforme determina a legislação. Nesse ponto, a DRJ recorrida decidiu com precisão, razão pela qual, com fundamento no artigo 57 do RICARF, adota os fundamentos de tal decisão como razões de decidir. E aqui eu reproduzo a decisão da DRJ, que está muito bem lançada, e só gostaria de ler o último item aqui, 11.9,
que diz: como se verifica, as empresas são responsáveis pela manutenção em boa guarda e ordem de todos os livros, documentos e demais papéis relativos à sua atividade, ou que se refiram a atos ou operações que modifiquem ou possam vir a modificar sua situação patrimonial. No caso de extravio desses documentos, o fato deve ser divulgado em jornal de grande circulação dentro de 48 horas e comunicado ao órgão competente do Registro do Comércio e à repartição da Receita Federal do Brasil da jurisdição da empresa. Nenhuma destas medidas foi adotada pela interessada, como ela mesma admite na impugnação. Igualmente, volto eu, igualmente, sobre este ponto da decisão e da autuação, não há o que se reformar. Diante do exposto, conheço o recurso e, no mérito, voto por negar provimento, mantendo a decisão recorrida integralmente. E, realmente, nos autos, presidente, colegas, não tem nenhum documento da empresa adotando essas providências que a legislação exige quando tem extravio de documentação comercial, contábil. Não tem nada, só tem essa informação de que houve uma inundação. Então eu voto por negar o provimento, presidente. Correto. Só observar aqui, que eu sou complementar, como você rejeitou as nulidades, colocar aí no fecho também, né? Depois do recurso, voto por rejeitar as alegações de nulidade no mérito. Uhum. Bem, qualidade a gente já fez a coleta do voto, só para formalizar no mérito. Paulo? Com relator. Gustavo? Com relator. Ricardo? Com relator. Flávio? Com relator, presidente. Andréa? Acompanho o relator, presidente. Fabiana? Acompanho o relator. Me acompanho, então, concluindo o julgamento, colegiado por unanimidade, rejeitou as preliminares de nulidade e, no mérito, votou por negar provimento ao recurso, mantendo integralmente a decisão recorrida. Esse é o último item da pauta da manhã, às 9 horas. Nós vamos encerrar essa sessão para poder... Presidente, só mencionar que o item 12 foi retirado, né? Sim, é verdade. O item 12 foi retirado de pauta. Então, no conjunto, fica encerrado aí os 12 processos, o 12º não vai ser julgado por pedido do patrono do contribuinte. Então, em sequência, nós temos que encerrar esse bloco para iniciar a sessão das 14 horas. Então, peço ao apoio para encerrar a gravação e a gente volta em 5 minutos para continuar e reiniciar com a sessão das 14 horas.